Olá, Umbanda! Olá, meu irmão, tudo bem com você? Eu espero, como sempre, que sim. Eu sou Renato Tchalian, dirigente do templo de Umbanda, Oxóssi, Iemanjá e Caboclo, Sete Encruzilhadas, locais daqui, na cidade de São Paulo. E seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um Devaneios de Umbanda. Se é a tua primeira vez no canal, meu irmão, minha irmã, bem-vindo, bem-vinda aqui ao canal de Umbanda e religiosidade. Espero, de alguma forma, contribuir para a tua caminhada, aquilo que você estiver buscando aqui nas redes sociais. Te peço, de antemão, uma oportunidade. Já clica aqui embaixo, se inscreve no canal e seja muito bem-vindo à família Devaneios. Muito bem-vinda à família Devaneios. Sugiro também fortemente que você maratone o nosso conteúdo. Espero de verdade que ele seja muito agregador na sua caminhada. Esses são os meus votos. Também, aqui na descrição do vídeo, tem todas as nossas redes sociais: Facebook, Instagram, tem contatos profissionais, eu sou advogado. Tem os dias de gira no terreiro. Agora estamos naquela fasezinha, né, da pandemia, então estamos em recesso forçado, mas logo mais acreditamos que estaremos todos juntos, novamente, louvando a Deus e aos sagrados pais e mães orixás. Pois bem, vamos lá. O pai de santo morreu, a mãe de santo morreu. E agora? E agora? O que eu faço da minha vida? Renato, o que eu faço na minha vida? Porque tinha a minha quartinha no terreiro, tem a minha quartinha no terreiro, ela colocou a mão na minha coroa, como é que eu faço? Ferrou, e agora? O mundo vai acabar? Não. Vamos debater um pouquinho sobre isso. Olha só, quando um terreiro, quando um dirigente, quando um sacerdote desencarna, nós temos dois caminhos naturais na sequência, né? Ou esse dirigente preparou alguém para ficar no seu lugar, e aí cabe a essa pessoa decidir ou não pela sequência do terreiro, respeitando sempre o livre-arbítrio de quem fica no. De que seria o segundo, né, na cadeia de comando, né? E se por acaso essa pessoa decide que os trabalhos serão continuados, compreenda você, médium da casa, que agora a chance de você não ter mais 100% da forma como era conduzido aquele trabalho é enorme. Por quê? Porque agora o segundo no comando foi alçado, é ele que comanda o terreiro. Então, naturalmente, as entidades que acompanham este dirigente irão introduzir as suas características, né, os seus mistérios na sequência dos trabalhos daquele templo. Então, não estranhe caso você perceba diferenças, às vezes até gritantes. É natural, faz parte do processo e tenha certeza. A espiritualidade não vai contra esse fato, tá? Pode ficar despreocupado com relação a isso. Vou até mais além. De repente era uma casa de caboclo, né? Então o guia-chefe, o fundador da casa é um caboclo, né? Seu Pena Verde, vamos supor. E o médium do seu Pena Verde desencarnou. A casa sempre será do seu Pena Verde, ponto. Ele sempre estará lá guardando, tomando conta, abençoando, seguindo a sua caminhada astral, mas tomando conta daquele terreiro. Porém, o segundo no comando, embora também obviamente atue com todas as suas entidades, pode ser que a entidade, o guia-chefe de trabalho do segundo no comando, que foi alçado agora a dirigente daquele tempo, seja o seu preto velho. E aí você perceberá naturalmente que os trabalhos tendem a ganhar mais corpo neste arquétipo, nessa linha. E tudo bem se isso acontecer. Ele não está indo contra, não está brigando, não está tendo nenhum conflito astral nesse sentido. Faz parte do processo. Se acostume com as mudanças. Essa adaptabilidade é fundamental na nossa caminhada. E aí, até fica uma dica para um dos fundamentos da linhagem dos ciganos na Umbanda é essa: que a gente esteja sempre sabendo se adaptar às constantes mudanças na nossa vida. Dito isso, né, e se por acaso você não concordar com a sequência que foi dada naquele terreiro? Ora, você tem toda a liberdade de pedir licença, de pedir o seu afastamento. E entendendo que o que você não está concordando é com as práticas que estão sendo efetuadas naquele momento no terreiro, e não é a Umbanda que está errada, obviamente, né? Até porque não tem certo e errado nesse sentido, é só uma mudança no, no, nos ritos, na forma litúrgica de condução do trabalho.
se afaste da mesma forma como você entrou, pedindo licença para se afastar dos trabalhos, e procure, meu irmão ou minha irmã, uma casa que te atenda. Procure um templo que você se sinta à vontade, afinidade novamente. Agora, se por acaso este terreiro tem na sua condução agora práticas que na sua concepção são equivocadas, como o terreiro sempre foi maravilhoso, agora como resolveram começar a cobrar por tudo e consultas particulares com Exu, R$ 150, se fizer isso, para. Aí o terreiro perdeu a mão. Não é a Umbanda, não foi o guia-chefe e fundador daquela casa, não é a espiritualidade. Quem perdeu a mão foi o dirigente que assumiu. Subiu a cabeça a posição de dirigente. Você quer conhecer uma pessoa? Dê a ela poder. Não é assim que diz o ditado? Pois bem, então muitos, quando alçados ao cargo de direção de um templo, se tornam mais de fato paizões, amparadores, agregadores, né, direcionadores e exercendo de fato uma função de liderança, assumindo a frente dos trabalhos. Agora, muitos outros acham que esse fato de agora eu sou o dirigente vira chefe, ele manda e todo mundo tem que obedecer. Não é assim que a vida funciona, né? Pois bem, neste caso, compreendendo que a falha é do ser humano e não da espiritualidade, se afaste também e procure a sua caminhada mediúnica, tá? Em outro local. Agora, e se o templo fechou? Que também é uma possibilidade e é o livre-arbítrio de quem está na casa. Temos que respeitar, acima de tudo, o respeito. Então, a casa foi fechada. Maravilha! Siga você. Quando a casa fecha, ela naturalmente, ela consequentemente, te dá a liberdade para você procurar a sua caminhada. Então, nesse momento, procure você o seu direcionamento religioso. Pai, mas a minha quartinha ficou lá. Ora, você pode pedir para as pessoas que fecharam para que você retire a sua quartinha, ou ainda, num sinal de respeito, pergunte o que você deve fazer com a sua quartinha nesse sentido. Pego, deixo, despacho, vocês recolhem, o que que a gente faz? Mantenha sempre esse respeito, né? Não é porque o tempo foi fechado que as pessoas deixaram. O iniciado nunca se desinicia, tá? É importante que você saiba disso. Então, peço orientação de como proceder. Agora, a pessoa não quer mais falar, virou evangélico, tudo bem, não se incomode com relação a isso. Aquela quartinha da sua firmeza que ficou no templo, por exemplo, ela, com o passar do tempo, ela perde a sua energia, ela perde a sua vibração e ela vira somente um instrumento ali, sem estar mais com uma ligação energética com você. E nesse caso, não tem que se preocupar. Vida que segue também nesse sentido. O mais importante é, independente do que aconteceu, siga a sua caminhada. Lembre-se sempre que a Umbanda não tem culpa. Nós somos falhos, muito falhos. Eu sou extremamente falho. Eu estou sacerdote, eu estou na liderança de uma comunidade, tento fazer o meu melhor. Mas não me eximo de responsabilidade, não me coloco acima dos demais. Isso é importante que todos nós tenhamos a consciência. E se alguém é falho, sou eu, não a Umbanda. Não a Umbanda, a Umbanda jamais. A Umbanda é linda, a Umbanda é maravilhosa. E que a gente consiga de fato, e serve para mim, primeiro de tudo, seguir os ensinamentos da religião de Umbanda. Entenda que se aquela casa não o santo não bate mais com você, tudo bem. Procure um outro templo, procure uma outra casa. Mas não deixe, de frequentar uma religião mediúnica, ainda mais sendo a Umbanda, que é tão linda e precisa tanto do amparo, de nós, umbandistas, nesse momento, para que a gente se una, ganhe corpo, faça força, para que a gente tenha cada vez mais nossa voz levada adiante. Eram esses os meus comentários para o dia de hoje. Se você tiver alguma dúvida, alguma sugestão, ou quiser relatar o que acontece com você, se você passou por isso, deixe seu comentário aqui embaixo, que eu vou ter o maior prazer em ler e a gente trocar essa experiência. Se fez sentido para você esse vídeo, clica no like já, não deixa de clicar no like. Se está aqui até agora, clica no like, curte, comenta, compartilha esse vídeo. É super importante que a gente leve esse conteúdo para o maior número de pessoas possível, para que todos saibamos que o mundo não acaba se um templo religioso fecha.
existem muitos outros precisando de bons trabalhadores na Seara Umbandista. Minha gratidão, meu axé, meu saravá, e um grande, um grande, um grande, um grande abraço.